Geração Alfa. Meus amigos, lamento, mas não sei o que fazer. Shadow! Ainda bem que você veio, rapaz. Eu não poderia deixar de atender ao apelo dos senhores. Ah, está acontecendo uma coisa terrível, Shadow. A raça humana está sendo ameaçada de extermínio. Professor, não fique tão nervoso e diga-me por que esse desespero. Nem sabemos ainda, Shadow. Mas fomos ameaçados. Oh! Aqui estou, meus queridos amiguinhos. Eu sou aquele felino que obedece fielmente às ordens do grande espectro. O gato? Acertou, Shadow Boy. O espectro transformou-me num pirata moderno para realizar o grande sonho. O sonho de dominar toda a humanidade. Professor, vamos para a nave espacial. Espectro, espectro! Espectro, eu dei um susto nele pela televisão. Eles concordarem em me obedecer e entregar nas minhas mãos o destino do mundo? Bom, é que eu não pude falar direito. Como não pôde, seu gato estúpido e idiota? É que Shadow Boy estava lá. E eu resolvi ficar quieto. Shadow Boy, né? Avistamos uma nave desconhecida, chefe. Desconhecida? Como era ela? Parecia um disco voador. Ah, Shadow Boy! Rápido! Destruam a nave! Para onde vamos, Shadow? Procurar o espectro. Ei, pessoal! Tô vendo um negócio estranho na tela do radar. É a nave do espectro! Agora prepare-se para atacar. Fomos atingidos. Depressa, mergulhe no oceano. Será o plano deles? Eu não entendo. Vamos nos aproximar para ver melhor. Pode ser uma armadilha. Desapareceram no mar? Sim, é verdade. Acho que encontramos o que estávamos procurando. Muito cuidado com essa caixa. Ela é muito valiosa. É farinha de mandioca. Ninguém deve saber que estamos aqui. Shadow Boy deve ter vindo para essa ilha. Vamos pegá-lo de surpresa. Há muito tempo que ouço falar desta ilha, mas nunca esperei encontrá-la. Nós vamos nadar até lá. É hoje que as culpas vão pegar um resfriado. Comuniquem-se comigo se precisarem de alguma coisa. Eu acho que encontramos. Parece tudo deserto.
Ajude-me, Shadow Boy, por favor, ajude-me. O que aconteceu? O espectro disse que vai me transformar num cachorro. Prepare-se para lutar, Shadow Boy. Lute comigo frente a frente, seu covarde. Estou à sua inteira disposição. Será um duelo de vida ou de morte. O que foi dessa vez, imbecil? A armadilha não funcionou. O loirinho errou a pontaria, espectro. Vou lhe transformar num rato, seu idiota. Ai, não faça isso, pelo amor de Deus. O que será que está acontecendo com eles? A farinha de mandioca já está embarcada. Vamos decolar imediatamente. Isso é ótimo. Então agora vamos explodir o vulcão. Lourinho, vamos embora que essa ilha vai ser arrasada. Desista enquanto é tempo, Shadow Boy. Você está totalmente perdido. É inútil. Seus amigos nunca vão conseguir tirá-lo daqui. Continuam brigando. Continuam? Azar deles, vamos embora. Por que você não se rende? Nunca! Venha comigo! Adeus, Shadow Boy! Você vai me pagar por ter fracassado. Fala daqui, ordinário! Não, pelo amor de Deus, espectro. Eu juro que faço o que você mandou. Eu não quero mais saber de você, cabeça dura. Faça o que quiser, mas não me transforme num rato. Pensando bem, eu tenho uma ideia muito melhor, gato estúpido. Você vai liquidar Shadow Boy e seus amiguinhos. Não fale! Shadow Boy, dessa você não escapou. Socorro! Socorro! Eles estão aqui! Socorro! Ah! Parem os motores! Pensei que tivesse perdido o duelo. Alguém vai pagar por esse banho que eu levei. Nunca nadei tanto assim na minha vida. Liguem os motores. Vamos à procura daquele disco para um ajuste de contas. Eu nunca engoli tanta água na minha vida. Felizmente ainda tenho meu punhal. Vamos,
fato, sargento. Você vai para fora, vagabundo. Não faça isso, sou eu. O Espectro me mandou comandar a nave Tubarão. Pode dizer quais são as ordens do chefe. Joguem esse grandalhão dentro d'água. Oh. Imediatamente. Vocês até agora não conseguiram fazer nada. Estão atrapalhando todos os planos do nosso chefe e isso está deixando ele furioso. Então quais são as instruções que ele deu? Destruir Shadow Boy de qualquer jeito. Vou fazer o possível. Talvez consiga salvá-los. Ei, professor, estamos aqui! Vamos ligar o radar, professor. Talvez a gente consiga descobrir alguma coisa interessante. Um objeto desconhecido começou a nos seguir há alguns segundos. Preparem os teleguiados. Isso, e o mini foguete também. Descobri um traidor aqui dentro. Esse microsintonizador estava nos levando para uma armadilha. É assim que você agradece quem te salvou? Eu não tenho culpa. Ah, é? Então nos dê uma prova. Você agora está dormindo e vai atacar os desconhecidos com o minifoguete. São as minhas ordens. Eu obedeço, mestre. Louco, deve ser um piloto suicida. Dessa vez eu não posso errar. Vou mostrar a eles que eu sou o melhor piloto suicida do mundo. Ele está hipnotizado. Eu obedeço, mestre. Suas ordens são atacar e destruir a nave desconhecida. Amigos, nós conseguimos resistir. Eu obedeço, mestre. Meu, saiu tudo errado. Vamos dar o fora daqui enquanto é tempo. Felizmente conseguiu escapar. Veja só onde nós estamos chegando, professor. Poxa vida, essa cena me lembra aqueles filmes do Tarzan. Fique de olhos abertos e me avise se você observar qualquer coisa estranha. Eu passei a minha vida inteira dentro de um laboratório e garanto que não gosto nem um pouco desse lugar. Ah! Socorro! Alguém está querendo me enforcar! Calma! Parece uma planta viva! Ei, pessoal! Olha só que coisa linda! Alguma coisa me diz que é preciso ter cuidado nesta floresta. Ei, pessoal!
encontrei! Ferido e ainda sob o efeito da hipnose, ele é recolhido e tratado pelos nossos heróis. Estes, porém, devem prosseguir no seu intuito de descobrir o que pretende o inimigo número um da humanidade, o espectro. Quais serão seus propósitos? Ninguém sabe. Eu já disse que precisamos de milhares e milhares de sacos de farinha de mandioca. Eu sei, chefe. O pessoal já está tomando todas as providências necessárias. Essa farinha para nós vale ouro. Nossos heróis, decididos a investigar o que está acontecendo, aproximam-se mais e mais do esconderijo do espectro. Porém, estão sendo observados. Finalmente chegaram. Abram as montanhas e libertem o símbolo do poder do espectro. Oi! Farinha! Farinha! Meu Deus! Farinha! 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 Ah, maldito espectro! Nós precisamos encontrar um meio de vencê-lo! Eu vou me vingar de tudo o que me fizeram. O quê? É isso mesmo. Espectro, onde você está? Pode partir, símbolo do meu poder. Vá para todos os cantos do mundo e apresente aos homens as minhas exigências. Eu juro que ainda hei de derrotá-lo, Espectro. Você não vai escapar da minha vingança. Eu juro que ainda o derrotarei. Sabe de tudo. O espectro descobriu um processo de transformar farinha de mandioca em ouro e exige que lhe sejam entregues 100 mil sacos dessa farinha. Caso contrário, toda a humanidade terá de passar pelo desagradável espetáculo de ver diariamente nos céus o lúgubre símbolo do poder do espectro. Farinha pra ele! Farinha! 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 A raça humana está passando por uma das maiores crises da sua história. É a guerra da farinha. Recebi o seu chamado telepático, professor, e vou lutar com o espectro. Atenção, base subterrânea, preparem o foguete teleguiado. Ele precisa estar pronto para ser disparado. Fiquem todos atentos. E agora? Preciso destruir aquele teleguiado de qualquer maneira. Shadow Boy, onde você está? Eu quero vingança. Estou disposto a liquidar espectro. Siga, símbolo do meu poder. Vou abandoná-lo só por alguns instantes. Agora chegou a hora! Chegou a hora! Mas que pé de vento danado! Eis-me aqui, futuro senhor do universo. Vou mostrar o que acontecerá àqueles que ousarem me desobedecer. Ah!
Você é um grande covarde, Spectro. Estou pronto a enfrentá-lo num combate leal em troca da vida deste jovem. Olhe para mim. Não adianta fugir. Se eu não escapar dessa teia de aranha, você tem que continuar lutando em meu lugar. Como é que é? Não vem pra cima de mim, não, seu vira-lata idiota. Dispare o lança-chamas atômico! Acabou-se o espectro. Agora o lance final. Eu sou indestrutível. Fugiu. Adeus, Império do Espectro. Deixa eu ir embora que eu fico bonzinho. O espectro perdeu a batalha, mas não perdeu a guerra. Ele voltará, mas onde quer que esteja, encontrará sempre um grande defensor da humanidade. Shadow Boy.